Luana, você pode cantar? Não, ela é gorda contra, ela quer falar. Ah, Luana, peraí. Ele quer uma chance assim, né, Sarah? Ali não é gorda contra. Ali não pode lá. Ah, desculpa. As duas pontas ali as rodas de papel. Ah, aleluia! Já deram a luz! Estão gostados, são os nossos. Diz-te, duas pontas ali ao pé, mete uma ali, deixa uma ali e vai para o outro. Essas três. Essa já pensa. Quantos pés? Essas duas. Este grupo que está aqui foi ano passado às jornadas e estão a preparar-se para ir a Jubileu, em Roma, em 2025. E isso é uma angariação de fundos para chegarmos lá, conseguirmos ir a Roma. Quantas tupas têm? Temos 16. Mas tem que preparar por as pessoas pais, não é? Sim, pessoas conhecidas, pessoas que, daqui da freguesia que também fizeram. Os pais também dos miúdos, temos em concurso algumas sopas que quiserem entrar em concurso e temos um voucher para a sopa que tiver mais votos. Ah, isso é concurso? Sim. A história a gente fez em concurso. Para ser diferente, para não ser sempre a mesma ritmo. Para dar mais um incentivo às pessoas que também fazem, uma maneira de agradecer a elas. Estamos aqui para isso. São Vicente está tudo unido. A gente já fez com esse grupo quatro festivais com esse. Com esse grupo. Sempre para calhar público. Sempre ir a Roma, para os jovens. Para os jovens ir a Roma. Tem ali pessoas a ajudar a fazer as malhaçadas, para se defender. E as sopas, estamos aqui a. Daqui a pouco vamos abrir as sopas, é só terminar aqui a missa para começar aqui a abertura das sopas. Já começaram. Estão comprando os bilhetes, estão comprando. Há pessoas que... Obrigada a ele. Olha que apareça, temos muitas sopas para provar e espero que gostem. Aqueles que estão cá, espero que gostem. Obrigada. Não, ainda não provei. Ah, eu já sei o que eu vou comer. Ai, já vou. Bye.
para uma sopa para aqui, para ajudar. Parei para ajudar a juventude vicentina. Que a minha sopinha de peixe, que é o que eu costumo fazer. E vá ao concurso. Eu nem sabia que há algumas que vão, não. Tem outras que não vão, mas esta vá ao concurso. Mas você tem o quê? Tem peixe, desculpa. Tem peixe, tem peixe. Eu acho que é peixe. Qual é a marca? Qual é a... São vários peixes. Mas, são vários peixes para o corte, mas o peixe que eu ponho, por causa de não ter as espinhas, é o lombo de pescada. E a sopa é assim. Há uma sopa muito conhecida, porque faço sempre esta. Quando eu venho ajudar, seja pela festa de São Vicente, seja pelos Espíritos Santos, é sempre esta sopa de peixe. É, dizem que é a sopa de Lúcio, Santo António. Sopa de peixe de Lúcio. É sopa de Lúcio, só para sim, que já ganhei em Santo António um festival, um concurso. E tive lá com o marido. Exatamente, que a Liberta é que servia, a Liberta disse o meu nome. E também já teve no concurso de discoteiros de São António. Também ganhei. Mas isso não está aqui a sopa da Marta? Peixe. Não, a sopa da Marta não, não é de peixe. A é, peixe. É, eu acho que é de carne, se não estou em erro. Também é muito boa. É muito boa. É, nunca chego a provar, mas é muito boa. A sopa de peixe é a primeira, desde a... É, em geral. Porque as pessoas dizem assim, porque agora a gente faz a sopa de peixe em casa. E as outras sopas as pessoas costumam fazer, mas como a gente, por exemplo, na minha casa, eu não tive gosto da sopa de peixe. Mas aqui há pessoas que procuram sopa de peixe. Então, eu faço essa para a minha sopa de peixe. Foi inventada por mim. Não é de receita de ninguém. Não. É segredo de família. Obrigado. Obrigado, só. Eu vi isso, é um brinquedo que isso não ajuda de para onde? Esse está na mão. Obrigado, bom para ver. Essa que está a subir da pedra, não é? É, é. Acho que assim. Olha, vai subir de peixe. Chefe, qual é a sua sopa? Olha, eu fiz a sopa de feijão, eu fiz a sopa de sal e a canja. Não, mas assim não é mesmo. Mas ele vai para a mãe. Duas casas à frente. Daniel,
Qual é a sua portagem? Aí na cara, senhor. Sopa de pedra. Ah, sopa de pedra. Mas já é sem pedra? Comendo pedra. Não tens aqui uma pedra aqui, dá? Tu achas que tem? Tá boa, tá boa. Geralmente as sopas deram muita gente. Muita gente à sopa. Mas como não fez? Como está ali à fila, os panelas estão escuras, podiam ir passar à frente, e diretamente às sopas caras. E aí, não fazia isso? Daqui a bocadinho já está mais rápido. É assim que tem que fazer? Qual é a espinha que a senhora está aí? Sopa de caldo de azeite. Caldo de azeite? É, está boa, está boa e está tudo cheiroso. Tá cheirando talhas tudo. É assim, está tudo cheiroso. Daqui a pouco posso provar, não é? Oh, não ia ficar pressa, venho mais uma vez. Está aí, Cardezete. Mas geralmente com o vinagre, não é com o vinagre? Essa sim. Com o vinagre, né? Tá bom, senhor Gabriel? Tá bom. O que é que eu ia apanhar? Ah, isso é sopa de neve. O que é que eu ia apanhar? Sopa de neve. Sopa de neve. Mas ainda tem netos, né? Até fiz. Os netos de Faricola. Ah, os netos de Faricola. Os netos de Faricola. Mas tem as bolinhas de farinha, né? Tira para misturar. Mas é só para misturar. É só para misturar. Deve estar aí para bolo. O bolo está a ser muito bom. Ah, mas é. Se me tiraste ainda foi para tal. Não tens para não? Olha ali, eu estou a ver uma filha mesmo. Ah? Não, já vi. Uma filha de capa top. É os filhos. Os netos de Mojarão? Como que eu sei que conheço essas filhas? Sopa de neto, você não gosta de comer sopa de neto? Oxe, que a minha mãe faz aquilo bem feitinho. As coisas antigas. Tive outro dia a preparar uma sopa de neto mais um socavar. A minha esposa é que fez. Mas diga-me o que é isso que é. Se você for ao meu canal, vai ver lá. Como é que as linhas estão ali? Já está. Não, não, não. Eu mandei uma mensagem à minha sobrinha no Canadá. Ah, podes mandar. Olha, Joana, até que manda aqui a sopa de São Vicente. Qual é a sopa? A sopa de tomate. Sopa de? Tomate. É? É. Sopa de tomate com ovo. Onde é que essa sua sobrinha? É, a sobrinha, está no Canadá. Está no Canadá. Qual é o sítio do Canadá? Qual é o sítio do Canadá? Espera aí, que é a minha família. Edmundo. Edmundo. Beijinhos, até a próxima. Obrigada. Isso não está direto, depois é que eu... Exatamente. Está bem? Thank you.
Acho que é a espinha que o senhor vai provar, só para acabar com a sopa. A sopa de feijão, essa com o tipo de escape e essa com a lipa. Feijão com escape. Tudo bom. Ah, sim. Sim, qual é o gosto que você está a degustar, que se chama essa coisa? Sim, é uma canjinha. É canja? Sim, parece que está com muito boas pés. Você gosta de comer canja? E é muito levinha para as pessoas idosas. Para essa hora da noite. Exatamente, para a digestão. Em cima leva um chá. Não é chá vermelho, é chá vermelho. Perfeito. Obrigado, Paulo. Tá bom, obrigado. Tá bom. Já custa-se. Já conhece? Qual é que estás comendo aí? Peixe. Super peixe. E bom. Mas estava cheirão, mas estava cheirão. Está cheirão, está sabendo. Eu fiz para o Zé, não diz nada. Sabe aquela história? Meu pai morreu feito repente. Feito repente, exatamente. O Zé não diz nada, é bom. Está bom, está bom. Está bom, está bom. Muito obrigado. É porque eu tive que... Era o Lucio Verde, não é? É, disse que era chafé. O Sula que chega, não é esse tipo? Sim, ele tem para mim. Engano dele. Acabaste de dizer que essa perna não é muito boa. Realmente não é muito boa. Escuta que é uma bebida. Olha, o Sula está cheio por favor, também é esse... Sopa de carne. Para acompanhar. Olha, é um tinto, pá. Um tinto da box. Obrigado. Olha, da sopinha que comer. Ora bem, a sopa que eu comi foi de ervilha. Ervilha? É uma sopa light, não engorda. E faz bem aos intestinos. É. Os outros estão comendo outras sopas que têm aqui com fartura, para ninguém ir para casa com a barriga vazia, nem as paredes do estômago baterem uma na outra. Isto é a organização dos nossos jovens, que pretendem ir participar do encontro com o Papa no próximo ano em Roma. E eles então organizaram este festival de sopas. Tem aqui a participação de vários paroquianos, estão dando o seu melhor para que eles tenham também um suporte e assim pagarem algumas dívidas que são próprias dessa ida à Cidade Santa, onde vão se encontrar com o Papa Francisco. Quero deixar uma mensagem muito precisa para cada um de vós que nos acompanhais através deste meio, que sempre estamos em sintonia uns com os outros, nesses e outros acontecimentos da vida paroquial. Também estejais sempre unidos a nós, em espírito e na oração. Só assim poderemos construir um mundo melhor. Neste mundo com guerra, insegurança, violência, fome, miséria, mas um mundo que seja mais humano e mais irmão uns dos outros. Esse é o objetivo, vivermos esses momentos para nos sentirmos em família. Um grande abraço para todos vós e que São Vicente Ferreira, o nosso padroeiro aqui da paróquia de São Vicente,
possa interceder junto ao Senhor muitas bênçãos e graças para a vossa vida. Bem-haja a todos. Muito obrigado, Sr. Pai. Muito obrigado. Eu vou colher essa para vocês, que é que deu? Vamos comer. Uma sopa de carne. Já tem de carne. É carne. Já comia de peixe, estava muito boa. Agora é de carne. Ah, que peixe é a primeira a andar? É, por isso foi a primeira que fui. As pessoas dizem que para fazer sopa de peixe em casa que há muita quantidade ou não sei o que. Ou... Ah, não é fácil boa, fazer. A carne estava boa. Agora vamos provar de carne. E a seguir, a sopa de neve. Vou provar. Mas está boa. Okay, mas é bom. É bom. Obrigado.